Acho que agora vai. Shalom, shalom, o som retornou. Agora tem som? É um equipamento de microfone novo e nós estamos apanhando aqui com microfone novo. Barulho assim. É, o negócio é sério. Tecnologia, maravilha. Shalom, shalom. É 15 de Tishrei, 5.784, a contar da criação, né? É o primeiro dia de Sukkot, bem como também é o quinto dia da semana, o quinto dia para o Shabat. Estamos no dia 17 de outubro de 2024, da Era Comum, né? Pelo calendário civil, né? Para que nós estejamos aí à tarde com a Torá, né? Estamos aí, né, com um equipamento novo de microfone, né? Esquecemos de ligar o microfone, por isso que estava sem som o começo do áudio, o começo da live. Caipira é um negócio sério, né, gente? Mas Baruch Hashem. Estamos aí na festa de Sukkot. Ontem, né, nós ficamos aí de transmitir ao vivo, né, a primeira noite do primeiro dia de Sukkot, mas nós moramos 50 quilômetros distante da sinagoga, né? E no início da nossa viagem, né, o carro perdeu a potência e tivemos que parar, a temperatura foi lá no vermelho, e aí fomos ver a bomba depois de vários minutos, esperando socorro daqui e dali. Aí ficou comprovado que a bomba d'água, ela queimou, estourou. E não pudemos seguir viagem. Baruch Hashem, que foi logo na saída da nossa cidade de Pirajuí para Bauru, e então não foi lá no meio da viagem, que seria mais complicado, seria pior ainda, né? Nós estamos acompanhados, né, da Edna, né, da prima dela, a Maria Inês Moino Martins, e do irmão Paulo Xavier, né? Então, graças a Hashem, foi no começo, logo na saída da cidade. E aí paramos ali na polícia rodoviária, né, polícia militar rodoviária, e teve tempo da gente ser socorrido, mas aí não deu tempo de chegar na reunião. Então, fica para a próxima aí com a graça de Hashem. Amanhã, sexta-feira, nós temos Sukkot e temos a celebração do Shabat, né? Então, nós estaremos transmitindo ali da sinagoga e vamos, né, de dentro da, debaixo da sucá, melhor dizendo, nós vamos aí transmitir a celebração do Shabat amanhã com a graça de Hashem, ok? Então é isso daí. Alguns detalhes que nós vamos ver aqui sobre Sukkot, né, darmos continuidade às nossas reflexões de Sukkot. E depois, né, numa palavra final, nós vamos trazer aqui o que o Rumash, o estudo de Torá, fala conosco com referência à tribo de Zevulun e Izahar, né? Qual o grande significado que nós vamos encontrar aqui no estudo, na nossa reflexão de Vezot e Rabirahar, esta é a bênção, sobre a tribo de Zivulum e a tribo de Izahar. Aonde que você se encaixa? Na tribo de Zivulum ou Izahar? Entendeu? A gente se colocar dentro desse aspecto, como diz o nosso Rebbe Menachem Mendel, que a gente precisa trazer a paraxá para a nossa atualidade, para o nosso momento, para o nosso viver, né? É aí que tem a eficácia da Torá nas nossas vidas, sem sombra de dúvidas, ok? Então, é isso daí. Então, Sukkot, né? Os nossos mestres, eles falam para nós, né, sobre a questão de Sukkot, onde nós aprendemos, né, com o nosso povo judeu, nós aprendemos a partir dos Bnei Israel aquilo que é de importância realmente para não somente o povo judeu, mas para as nações. Então, entre outros detalhes, né, nós somos de fato sempre a refletirmos sobre
a saída do povo judeu do Egito, né? Existem inúmeros, milhares de explicações, reflexões, etc, etc, etc. Mesmo depois, vamos assim dizer, mesmo depois de 2.000 anos, né, ou mais de 3.300 anos a contar do Monte Sinai na outorga da Torá, o que que nós temos diante de nós, sem sombra de dúvidas? Os assuntos de estudos da Torá não se esgotaram e não se esgotarão. Podem passar 3.000 anos, 10.000 anos, toda a eternidade ainda teremos pela frente, né, as reflexões sobre a Torá, ensinamentos que a nossa mente ainda não consegue captar na atual configuração, na redenção final com o justo e o verdadeiro Mashiach, durante 1.000 anos, nós teremos aí estudos esplêndidos, magníficos da Torá, que Mashiach vai trazer para o povo judeu e a partir de Jerusalém para as nações, toda a terra se encherá do conhecimento de Hashem, dos estudos da Torá, né? Então, por mais elevados que os nossos mestres tragam para nós os estudos da Torá, onde nós vamos aprendendo, né, ainda tem muita coisa para se aprender, né? E durante a redenção final com o justo Mashiach, teremos também esse aspecto aí, ok? Então, o Eterno, na questão da saída do povo judeu da terra do Egito, com a promessa de ir para uma terra que emana leite e mel, a terra prometida, então o Eterno, ele libertou o povo, ele purificou o povo para que pudesse entrar na terra prometida. E dentro dos seus 40 anos para entrar na Terra Prometida, o fator essencial é para que o povo judeu aprendesse de todas as formas. Não há nada além dele. Ele é o único Deus, o único Criador, o único Redentor, o único, que tem 100% de eficácia para proteger, dar vida, dar saúde, dar sucesso, dar prosperidade, dar parnassá, que é a questão do sustento diário, certo? É o único provedor realmente das. Vê se voltou o sinal aí. Shalom, shalom. Atualiza a página. Porque a. O sinal voltou. Baruch Hashem. Ok? Alá, de Machado já está dizendo. Voltou o sinal. Baruch Hashem. Então, a questão essencial que Deus queria mostrar para os Bnei Israel, com a sua saída do Egito, era realmente desprovê-los de crenças vãs e vazias. E para que eles pudessem realmente fortalecer a fé no único Deus, que era aquele que estava libertando eles das garras do Paró e os conduziria pelo deserto a uma terra prometida. Então era para realmente perder todas as crenças vãs, não depositar nos falsos deuses suas esperanças e aprender verdadeiramente a fortalecer a fé e a confiança no único e o verdadeiro Deus. Hashem, o Eterno, o Soberano, o Todo-Poderoso, o único Deus. E foi dessa forma que o povo judeu foi aprendendo no dia a dia. Então, os israelitas, né, o povo que saiu do Egito, eles aprenderam, entre outros detalhes, né, que o Nilo não era um Deus, pois Deus o golpeou e transformou suas águas em sangue. A casa não serve de proteção, pois as rãs saíram dos rios, do rio Nilo, e invadiram todas as casas dos egípcios. Não se pode defender a terra, pois ela foi devastada pelas menores das criaturas, os piolhos. A nação não é uma fortaleza, pois manadas de bestas selvagens invadiram as cidades, espalhando medo e confusão entre os habitantes. Possuir gado não é fonte de poder, pois a mão de Deus derrubou todos os animais. O prazer não era duradouro,
ou melhor, o prazer não é duradouro, pois um pouco de terra nas mãos de Moisés bastou para assolar todos os egípcios em furúnculos e com o tormento da vergonha. As leis da natureza são insignificantes, pois o granizo abateu o Egito de uma forma nunca antes vista. Então imagine aí chuvas de granizo por aí afora, vai que acontece na atualidade. As pessoas falam assim, nunca vi isso. Você nunca viu isso porque você não estava vivendo os dias no Egito para ver a praga do granizo. Aí você ia saber realmente o que que era a chuva de granizo. Entendeu? As árvores do campo não são permanentes, pois os gafanhotos consumiram tudo o que crescia. O sol e a lua e as estrelas são só dele, pertence somente a ele, pois a escuridão eclipsou a luz total deles. A primogenitura e os sinais de proeminência e grandeza são insignificantes perante Deus, pois ele aniquilou todos os primogênitos na terra do Egito. Não há, de fato, nada além dele. Então, vejam bem como que as 10 pragas têm as suas conexões, as suas mensagens. E agora, né, chegando em questão de Sucote, né, vejam bem, eles saindo do Egito foram para Ramsés. De Ramsés, eles foram para Sucote, na sua jornada ali no início, né, da sua jornada pelo deserto, né? Então eles se mudaram das poderosas cidades fortificadas do Paró, lá no Egito, para a verdadeira proteção da Sucá de Deus. Ou seja, a Sucá no deserto, qual segurança? Nenhuma. Qual proteção? Nenhuma. Qual certeza de que as tendas seriam suficientes para protegê-los contra qualquer mal? Qualquer chuva de areia ali no deserto para protegê-los? Nenhuma. Então, quem era a sua proteção? Somente Hashem. Então, a festa de Sucote, ela vem trazer, entre vários detalhes e milhares de ensinamentos, entre eles, traz para nós que a Sucá é como a nossa vida, frágil, passageira. A Sucá, qual que é a nossa Sucá? Aí você pode dizer a minha casa, o meu escritório, não sei quem, não sei, não sei o que lá. Então vamos mudar a pergunta. Qual é a Sucá da nossa alma? Qual é a Sucá da tua alma? O nosso corpo. Então, o nosso corpo é a Sucá. É a Sucá da nossa alma. Qual é a garantia que nós temos que daqui a um segundo nós estamos bem e saudáveis? Nenhuma. Qual é a garantia que nós temos de que amanhã vamos amanhecer vivos? Nenhuma. Qual é a garantia que nós temos de que nós vamos permanecer em pé em todos os momentos da nossa vida, nenhuma enfermidade, nem o mal vai nos visitar. Nenhuma. Então a pergunta é, qual é a única garantia que nós temos? Aprendendo com os Bnei Israel, os filhos de Israel, os filhos de Iacov, o patriarca. Qual que é a lição que nós aprendemos? Que nada há além dele. E somente ele é infalível. Por isso a nossa fé e a nossa confiança em Hashem, no Eterno. É só ele que pode nos garantir saúde, proteção, sucesso, prosperidade, que não nos falte o alimento do dia a dia. Você vai no mercado e faz uma baita de uma compra. Gasta lá 1.000, 2.000 reais, lá faz uma compra, chega em casa, enche a sua despensa e você olha para a sua despensa e fala,
Aí, ó, minha despensa está cheia. E ainda por cima fala, graças a Deus. Mas só que você está, entre aspas, em paz, porque você está vendo que a sua despensa está cheia. Mas e quando você abre a despensa e não tem praticamente nada? Você vai lá no seu freezer ou no seu congelador da sua geladeira, puxa lá e olha lá dentro e fala assim, isso não tem mais mistura, acabou a carne. Só tem alguns ovos aqui que dá para 2 dias. Entendeu? Aí quando você vê estas situações, é aí que a sua fé e a sua confiança está sendo provada, está sendo testada. Eu vou sair com meu carrão para fazer uma viagem. Tranquilo, meu carro está impecável. Aí você sai na estrada, estoura uma bomba de gasolina. Apesar que o meu carrinho é um carrinho simples, né? 1.0 Ford Fiesta 2001 ainda por cima. Certo? Mas a confiança vai aonde? Naquilo que você possui, naquilo que você tem. Ou a sua confiança está exatamente no único que diz, eu sou o que sou. Ou eu serei o que serei. Então, a festividade de Sucote, a fragilidade da tenda, né, é habitar realmente com aquele telhado que não dá garantia nenhuma de que se chover não vai ter goteira, muito pelo contrário, se chover vai molhar tudo que tiver dentro. Aquele telhado, né, de bambus com vários espaços para que possa ver o céu, a claridade do céu de dia, as estrelas à noite, porque é a mitzvah da sukkah, cobrir com apenas folhagens, que não impeçam de poder quem está dentro da sucá olhar para cima e ver as estrelas, ver o céu. Não há garantia nenhuma de proteção, segurança, de calor contra o frio, de proteção contra a chuva. E essa é uma das características da festividade de Sukkot, porque a Sukkot. Por que que a Sukkot ela não é em Nissan, mas ela é em Tishrei? Nissan é primavera. Então, em Nissan inicia um período de 6 meses, que é conhecido como primavera-verão. A temperatura é agradável para ficar fora de casa, ficar ao relento, é calorzão mesmo. Mas Tishrei, não, é período de inverno. É período de baixas temperaturas. Quem está acompanhando os noticiários de Israel e tem olhado lá de ontem para hoje, né? As ruas estão desertas, o pessoal está no feriado de Sukkot, né? As ruas estão vazias. E por onde se passa, vê Sukkah. Em vários lugares, tudo fora dos apartamentos, fora das casas, ao ar livre. E de ontem para hoje, o pessoal já falou, as temperaturas estão caindo, está começando a fazer frio e vai se agravar ainda mais nos próximos dias. Então, por que que Tishrei é Sukkot e não em Nissan, que é verão, primavera, verão? Justamente para que realmente o povo venha se colocar inteiramente, todo o seu corpo, toda a sua alma, no serviço a Hashem, em obediência à mitzvah de fazer uma sukkah fora de casa, ao ar livre. É estar ali realmente no inverno, fazendo aquilo por amor e não por prazer,
porque no verão, em Nissan, primavera, verão, ficar fora de casa ao relento, certo? É um prazer, por quê? Porque o calor, à noite principalmente, refrigera. Mas em Tishrei é inverno. É frio de dia e mais frio ainda à noite. Então, a obediência à mitzvah de Hashem, ela é feita por amor e não por prazer de satisfazer a si mesmo. É aí que está exatamente a nossa fidelidade para com a vontade de Hashem. É por amor. Então, o povo judeu, Bnei Israel, ele faz realmente por amor, sem sombra de dúvidas. Então, o objetivo fundamental dos Bnei Israel é Sukkot no mês de inverno, no período de inverno, é movido por um grande amor a Hashem. Eu o amo e por isso eu faço. Então, a lição também que fica para nós dentro desse aspecto, não restam dúvidas de que nós precisamos, tudo aquilo que fizermos, né, dentro da obra de Hashem, nós precisamos fazer com verdadeiro amor a Ele, em primeiro lugar. Às vezes eu não gosto de fazer tal coisa, mas por amor a Ele eu faço. E isso vai fazendo com que, de fato, isso vai se transformando, de fato, num verdadeiro prazer, numa verdadeira alegria, num verdadeiro regozijo e júbilo para com Hashem. Então é fazer com que o amor venha prevalecer em todos os sentidos, ok? Por que se deve fazer uma sucá após Yom Kippur? É que no Rosh Hashaná, Deus senta e julga todos os habitantes do mundo. Então, nesse sentido, lembrando, né, recordando, Hashem tem dois tronos. O da direita é o trono das misericórdias. As misericórdias, os atributos de misericórdia de Hashem. O trono da esquerda, ele é o trono da severidade, do juízo, do julgamento. Então, dentro desse aspecto, em Rosh Hashanah, o ano novo judaico, né, Deus se senta e julga todos os habitantes do mundo. No Yom Kippur, ele sela o julgamento. E na dúvida de ter sido decretado que o povo de Israel deve ser exilado, os israelitas constroem a Sukkot, ou seja, as tendas, Sukkah tendas, Sukkot tendas. E voluntariamente se exilam da segurança das suas casas, né, dos seus palácios, quem tem, obviamente, né, mas a segurança das suas casas. E aí vão exatamente para a Sukkah. E aí não tem rico e não tem pobre. Aí não tem rei e não tem plebeu. Todos se tornam um na Sukkah, na festividade de Sukkot. Todos vão para uma Sukkah frágil. E rico e pobre, e qualquer categoria de classe social, todos ficam debaixo do mesmo jugo. Então, constroem a Sukkot, as tendas, voluntariamente, se exilam de suas casas, né? Como consta em Yalkut Shimoni 653. As autoridades rabínicas e os exegetas oferecem também outras explicações sobre a questão da festa de Sukkot, a ser comemorada também no mês de Tishrei e não no mês de Nissan. Não seria adequado comemorar no mês de Nissan, né, o fato das nuvens da glória terem envolvido os israelitas quando o êxodo do Egito, pois elas foram removidas após o episódio do bezerro de ouro. Nós só comemoramos o retorno das nuvens de glória após Yom Kippur,
pois dessa vez elas permaneceram envolvendo o povo durante todos os 40 anos da jornada do deserto, ok? Então, nós temos aqui duas questões. O construir a sucá, né, voluntariamente, né, se exilando da segurança das casas e indo para uma frágil sucá, e aí todos estão, grandes e pequenos, etc. e tal, todos estão no mesmo nível diante de Hashem. Ou seja, eu preciso da proteção de Hashem, literalmente falando. Seja quem for dentro da classe social. Segunda questão que, né, os rabinos explicam também, a questão do mês de Nissan não ser comemorado Sukkot, né, a festividade de Sukkot, mas sim em Tishrei, né, depois de Yom Kippur. Por quê? Porque quando o povo judeu pecou com o bezerro de ouro, as nuvens de glória de Hashem se retirou do povo. E ela só retornou depois de Yom Kippur, quando Moshe desceu do Monte Sinai, né, com as segundas tábuas, e mostrando realmente dessa forma, de forma palpável, visível, né, que realmente Hashem perdoou o povo judeu. As duas novas tábuas estavam com Moshe, foi colocada na arca, e logo em seguida as nuvens de glória de Deus voltou a envolver o povo judeu na sua jornada pelo deserto. Quando os filhos de Israel pecaram durante o episódio do bezerro de ouro, né, então as nuvens foram removidas do acampamento. Moisés ainda subiu 3 vezes ao céu. Quando desceu pela terceira vez, né, ele ordenou aos israelitas a mitzvah de construir o Mishkan, o tabernáculo, como sinal de que Deus se reconciliara com eles e voltaria a habitar no meio deles, né? Então, isso ocorreu exatamente em Yom Kippur, como está escrito em Êxodo, Shemot, capítulo 30, versos 1 e 5, né? No dia posterior ao da descida de Moshe, ele reuniu toda a congregação dos filhos de Israel e disse-lhes: Tomai de vós oferenda separada para o Eterno. E essas oferendas foram trazidas nos dias 12 e 13 de Tishrei. No dia 14, os sábios de coração, né, os artesãos, construíram o tabernáculo, pegaram as contribuições de Moshe e no dia 15 começaram a construção do tabernáculo. Foi então que as nuvens de glória retornaram e se tornaram uma sucá, um escudo protetor sobre o acampamento de Israel. Né? Com isso, os nossos mestres querem nos ensinar que não é a sucá o escudo de proteção. Não é o palácio o escudo de proteção. Não é a sua casa firme, forte, rígida, que é o seu escudo de proteção. Não é a sua posição social o seu escudo de proteção. Não é o seu poder aquisitivo que é o seu escudo de salvação ou de proteção. Não é absolutamente nada do que somos ou do que temos que é o nosso escudo de proteção. O nosso escudo de proteção é a nossa emuná e o nosso bitachon a Hashem. Simplesmente isso. Por isso que nos fala que nós precisamos ter emuná e bitachon como de uma criança. Para com seu pai, que confia absolutamente na orientação e tudo aquilo que o seu pai diz. É exatamente isso que é o nosso escudo de proteção e salvação. E realmente, Hashem, ele provou o seu povo, né, nos seus 40 anos pelo deserto para que a nova geração adentrasse à terra prometida, com esta visão fortalecida, fortificada, para não se removerem realmente em nenhuma direção. É o que nós estamos vendo, amados, é o que está acontecendo em Israel na atualidade. Aquele cântico que todo mundo sabe que está aí, né, na internet da vida, né? Am Israel Hai, né, que canta, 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 canta e ninguém cansa de ouvir.
né? Lá fala que Kadosh Baruhu é a nossa proteção. Então, o povo de Israel, as forças de defesa de Israel, por mais brilhante que seja, eles reconhecem que realmente é o Kadosh Baruhu, o santo bendito seja ele, que é a nossa proteção. Então, nesse sentido, Israel está de norte, sul, leste, oeste, praticamente, em todos os seus lados territoriais, está enfrentando exércitos terroristas de todos os lados, e países que defendem terroristas estão junto com eles para atacar Israel. E, realmente, o escudo de proteção e salvação é Kadosh Baruch Hu. O santo, bendito seja ele. Entendeu? Então nós estamos vendo isso daí diante dos nossos olhos. O que nós comentamos aqui sobre o êxodo do Egito, o que nós comentamos aqui nos dias de Moisés, nós estamos vivenciando esta verdade também nos dias atuais. Enquanto as forças de defesa de Israel estão em torno, né, ali das fronteiras, o povo em todo o território comemorou Rosh Hashanah, comemorou Yom Kippur e estão comemorando Sukkot. Estão comemorando Sukkot. Então, a confiança, a fé, né, do povo judeu, dos Bnei Israel nos dias atuais, estão sendo restaurados no prisma que Hashem deseja para que a revelação de Mashiach aconteça a qualquer momento mesmo. Amém, vem amém. E os Bnei Noa estão juntos nesse fronte. Porque os Bnei Noa fazem parte dessa história final ante a iminente revelação do justo e verdadeiro Mashiach. Então, nós estamos vivenciando esta realidade e nós precisamos ficar firmes cada vez mais nesse sentido. Por isso, um verdadeiro monoteísta, ele sempre está à direita de Hashem, à destra dos atributos de misericórdia de Hashem, certo? Até nisso é à direita, já pensou, né? Interessante, não é verdade? Então, nós temos aí, né, na festividade de Sukkot, nós temos 7 dias de Sukkot, o oitavo dia é o Shemini Atzeret, o oitavo dia. Junto com o Shemini Atzeret, nós temos Simchat Torah, a alegria da Torá, que é o momento que se encerra o ciclo de estudos de Torá anterior, obviamente, e inicia imediatamente o novo ciclo dos estudos de Torá, no caso específico, né? Então, na quinta, na quarta-feira da semana que vem, ao pôr do sol, nós estaremos iniciando o oitavo dia, Shemini Atzeret, ok? E, juntamente com o Shemini Atzeret, nós temos o Simchat Torá, a alegria da Torá, certo? Então, na quinta-feira de manhã, né, às 9 horas da manhã, nós estaremos fazendo uma live sobre a última porção da Torá, Vezot Haberahar, que esta é a bênção, encerrando o ciclo 5784. Às 14 horas da quinta-feira da semana que vem, dia 24 de outubro, nós estaremos às 14 horas da tarde com a Torá. Nós já estaremos iniciando o novo ciclo dos estudos de Torá 5785, iniciando com reflexões sobre a Parashá Bereshit. E, obviamente, no sábado, né, dia 26, nós estaremos novamente à tarde com a Torá e estaremos aí concluindo a Parashá Bereshit, iniciando o novo ciclo, 5785, certo? Dando, então, o findar de um ciclo, início de um novo ciclo, né, juntos, no mesmo dia, para que não haja aquele espaço vazio
no sentido de não haver Torá presente no mundo, né? Para não haver problemas nesse sentido aí, ok? Então, vamos lá. Os convidados ilustres para cada dia. Então, hoje nós estamos no primeiro dia de Tishrei. Então, os convidados ilustres, eles são Abraão, o Abraham, Isaac, Jacob, Moshe, Aharon, Yosef e David. Então, esse primeiro dia, todos esses convidados ilustres, à frente deles veio Abraham, né, para adentrar na nossa sucá, nas nossas casas, nas nossas vidas, certo? Amanhã de manhã nós teremos aí exatamente o segundo dia, e com ele nós teremos então à frente dos seis outros convidados ilustres, Itzarak. No terceiro dia, Jacob vem à frente dos outros seis convidados ilustres. No quarto dia, teremos Moshe. No quinto dia, teremos Aharon. No sexto dia, teremos o justo Yosef. E no sétimo dia, teremos o rei David, ou David Melech, né? São sete convidados ilustres que nós temos nesses dias de Sukkot, ok? Os israelitas se regozijam com os patriarcas convidados, e os patriarcas se regozijam com os israelitas, seus filhos, pois não há alegria maior do que um pai, do que ver os filhos seguindo o seu caminho. Então, a respeito de Abraão, Gênesis capítulo 12, verso 1 diz: Vai-te de tua terra, de tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que te mostrarei. Os israelitas, seus filhos, também abandonaram as suas casas, abandonam, né, as suas casas nesta festa, para morar em domicílios temporários, tal como Deus lhes ordenou através de Abraão. Então, esse é o significado com referência a Abraão. A respeito de Isaac, em Gênesis capítulo 26, verso 1, diz: E houve fome na terra, e Isaac foi a Gerar, a Avimelech, o rei dos filisteus. Ou seja, ao exílio, né, Itzarraque foi. Os israelitas, seus filhos, também peregrinam e são perseguidos de exílio em exílio, mas se mantêm fiéis a Deus. Até quando vivem em paz, eles têm prazer ao abandonar as suas casas para cumprir o decreto de Deus e morar na sucá. Com referência a Jacob, também em Gênesis capítulo 28, verso 2 diz: Levanta-te, vai a Padã-Arã, depois que a primogenitura tornou-se sua, ele mereceu ser abençoado por seu pai. Mas Jacob não pôde desfrutar de nenhuma das duas conquistas. Pelo contrário, ele acabou servindo a Labão durante 20 anos. Esta era a vontade do Eterno. E Jacob jamais pôs em dúvida os seus caminhos. Os israelitas, seus filhos, depois que colhem os seus produtos agrícolas, tampouco se regozijam pelos resultados abundantes, mas buscam Deus e só se alegram junto dele em sua sucá. Ok? Então vejam bem que dentro desse aspecto aí, né, os patriarcas foram um grande exemplo e continuam sendo, né, um grande exemplo sobre a questão de caminhar sobre os olhos de Hashem, sempre e sempre e sempre. Não há segurança em lugar algum, apenas em Hashem. Ok? Então, no próximo sábado, nós teremos aí, né, os outros quatro convidados que nós estaremos trazendo sobre esse aspecto aqui, com referência aos convidados ilustres aí. Ok? O rei do universo, o soberano, o único Deus,
concede vida e bondade a todos os habitantes do mundo, sem exceção. Ele concede, luz, bondade e bênção a toda a humanidade. Por isso que o ser humano foi feito à imagem e semelhança de Deus. Por isso que ele não oculta estas coisas de ninguém. Aí você pergunta, mas peraí, tem muita gente sofrendo, mas não é pela vontade de Hashem. Ah, tem muita gente doente, mas não é pela vontade de Hashem. Nós sofremos os reveses da vida, não é culpa de Hashem, é nossa culpa. É nós, entre aspas, que cometemos o pecado do bezerro de ouro. Qual é o bezerro de ouro da tua vida? É você? O seu ego? É o seu marido, a sua esposa? São os seus filhos? São os seus pais? São os netos? São os bisnetos? É a sua posição social? É o seu poder aquisitivo? É o que você tem? Casa, carro, seja, palácios? E etc., os seus negócios, por aí afora vai, qual é o seu bezerro de ouro? Então nós precisamos identificar o nosso bezerro de ouro, reparar as nossas veredas tortuosas e retornarmos a Hashem verdadeiramente. Lembrando que o nosso único escudo de proteção e salvação é Hashem. Não temos outro. Ok? Então por isso, Deus, ele espalha, né? O Altíssimo, ele espalha luz, bondade e bênçãos a toda a humanidade. Então, estas bênçãos, bondade e luz, é para todos. Agora, a questão é, todos buscam a luz, a bondade e a bênção de Hashem? Aí é uma outra história, aí é um outro detalhe. Entendeu? Então, por isso, né? Ah, eu tô mal, eu tô doente, eu tô cheio de dívida, eu tô com não sei o quê, eu tô com não sei o que lá, negativamente falando, não dê continuidade a isso, mas procure o seu bezerro de ouro. Porque se a glória de Hashem se ausentou da sua vida, algum, entre aspas, bezerro de ouro tem por aí. E nós precisamos identificar e simplesmente corrigir isso, abandonar esse bezerro de ouro e voltarmos a andar com Hashem realmente, em verdade, fazendo a sua vontade, para que realmente, né, como está escrito, né, a tristeza se transforme em alegria, a derrota se transforme em vitórias, as trevas se transformem em luz, o mal se transforme em bem, a maldição se transforma em bênçãos e assim sucessivamente. Está em nós o mudar essa história, sem sombra de dúvidas aí. Ok? Vejam bem, amados, que para nós encerrarmos, né, no sábado vamos falar mais sobre Sukkot. Mas vamos dar uma pincelada aqui num detalhe, sobre a questão da nossa paraxá, que vai ser completada na semana que vem, né? Na quinta-feira. Nós temos aí em Vezot Haberahá, esta é a bênção, ou a bênção final, por assim dizer. No capítulo 33 de Deuteronômio, nós temos o versículo 18, né? Ali vem falando sobre as bênçãos, né, de Moshe, com referência às tribos de Israel. No capítulo 33, verso 18, nós temos aqui algo importantíssimo que é atual, que está presente, está à nossa mercê. Basta nós tomarmos realmente posse dela. Certo? O versículo 18 diz assim: sobre Zevulun, o Eterno disse: alegre-se, Zevulun, quando sair para o trabalho, e Issahar em suas tendas.
O que que nós vamos entender disso daqui? Os nossos sábios, eles falam que Zevulun alegre-se quando sair para o trabalho. Por quê? Porque Zevulun e Issahar, eles moravam perto do mar. E Zevulun, quando sair para o trabalho, significa o pescador. É aquele que vai para o alto mar, vai pescar, certo? Vai trazer o que pescou, e ali no porto ele vai fazer negócios. Então aqui está dizendo a bênção de Moshe para Zebulun. Alegre-se significa vitória, significa conquista. Alegre-se quando sair para o seu trabalho. Por quê? Porque o seu trabalho será próspero. O seu trabalho dará muitos bons resultados. Você vai ter prosperidade em todos os teus negócios. Isahar, Isahar, seja feliz em suas tendas. O que significa isso? Tendas, nós precisamos lembrar de Yaakov, Yitzhak e, aliás, Avraham, Yitzhak e Yaakov. Porque todas as vezes que é mencionado sobre Yitzhak e Yaakov estarem na tenda, significava que eles, Isahar primeiramente, aliás, Isaac primeiramente, estava na tenda do seu pai Avraham, para aprender com seu pai Avraham através dos estudos da Torá. Quando fala de Yaakov nas tendas do seu avô Avraham, e também com o seu pai Yitzhak, significava que Yaakov, a prioridade dele era aprender da Torá, os estudos da Torá. Então, Isahar era uma tribo que não saía para trabalhar. Ele estava simplesmente de forma reservada ao estudo da Torá. E por que que Zevulun é mencionado junto com Isahar? Porque Zevulun, ele cuidava da tribo de Isahar. Então, Zevulun trabalhava para ele e trabalhava para a tribo de Isahar. Então a bênção era que alegre-se, porque o seu trabalho ele vai ser de grande prosperidade, porque você tem um compromisso com a Torá. Ao sustentar Isahar, você está sustentando onde tem estudos de Torá. E quem se aplica a sustentar aonde tem estudo de Torá, Deus o faz próspero em todos os níveis da sua vida. No seu nível espiritual, no seu nível físico, no seu nível financeiro e no seu nível material. Alegre-se, rejubile-se, porque você está focando as suas atividades, o seu ganho, o seu lucro, principalmente onde há estudo da Torá. E você não será um derrotado, um frustrado. Você sempre será um, aquele que se rejubila, porque faz com amor pela causa de Hashem. E o que que tem a ver conosco? Tudo! Tudo! Quando você se aplica a realmente a sustentar quem está trazendo o estudo da Torá, você está cumprindo essa mitzvah de forma esplêndida, maravilhosa. Por isso que nós fazemos aqui, entre outros detalhes, né, a convocação para juntos construirmos a nova sinagoga Rabat de Brooklyn. É onde que nós chegamos aqui falando para os irmãos, irmãos, ó,
E agora é um caso real mesmo, tá? Não é fictício, não. É um caso real que nós vamos falar agora. Irmãos, eu estou precisando de um equipamento novo para fazer as lives, os estudos. O meu genro, né, que mexe com filmagem, o meu genro Igor Paulo Vick, ele sugestionou, né, adquirimos um novo equipamento para as nossas lives. É o celular Xiaomi, acho que é assim que fala. É Note 13, né? Então, essa é a orientação do meu genro, que ele mexe com equipamentos de filmagem. Ele falou: ó, o senhor está precisando de um Xiaomi, Note 13, né? Ele fica no valor de R$ 1.599. Então, quem quiser nos ajudar dentro desse empreendimento, um novo equipamento. Já adquirimos um novo equipamento de som, que é o microfone, né? E agora nós precisamos de um equipamento melhor aí, depois aí de 3 anos aí com o equipamento que nós temos aí, né? Então, quem puder nos ajudar, nos auxiliar nesse sentido, né? Sem sombra de dúvidas, a mesma bênção que Moisés falou a Zebulun é sobre você, porque você estará nos ajudando, contribuindo para podermos ter um equipamento melhor, para podermos fazer as nossas transmissões melhores, podemos trabalhar melhor as próprias lives, etc., e etc., etc. e tal. Ok? Então, na descrição tem aí, né, o CNPJ da sinagoga, se for uma doação para a sinagoga, e se for uma doação especificamente que para o nosso trabalho, né, tem aí também na especificação aí o nosso CPF, né? 004-713-198-56, Banco do Brasil. Envie, manda para nós o comprovante. Ó, essa daqui é a minha SEDACA para o novo equipamento aí que o Morê está precisando aí para as lives aí, ok? Sem sombra de dúvidas, desde já, né, as bênçãos de Hashem sobre cada uma das vidas que estiverem conosco, né? Automaticamente, né, dentro desse escopo, você estará fazendo conosco um presente. Por quê? Porque pelo calendário civil, na próxima sexta-feira da semana que vem, né, 25 de outubro, é nosso aniversário dentro do calendário civil, né? É a nossa data de nascimento, aniversário. E a nossa data judaica é dia de 11 de Reshvan, 5.719, né, que é a data de nascimento, né, correspondente ao ano 1958. Ok? Então essas são as nossas considerações, amados, né? E estamos aí, vamos em frente, né? Amanhã nós temos a celebração do Shabat a partir das 20 horas, diretamente da Sinagoga Benei Noa Regional Bauru, da Cidade Sem Limites para o Brasil e as Nações, né? O acendimento das luzes especiais de Shabat amanhã será às 17 horas e 56 minutos. E sábado, à tarde, com a Torá estará de volta. Shabat Shalom, desde já, Shalom, Shalom, grato pela compreensão, pelo amor e o carinho que vocês têm tido conosco aí. Shalom.